com a finalidade de manter os recursos naturais para as futuras gerações. Em Teresina, a Associação dos Cegos mantém um projeto nessa área. Esse trabalho ele surgiu assim, através de uma necessidade que a associação tinha e como hoje ainda tem ainda, na questão de recursos. Por apenas sobreviver de ajuda da sociedade, nós também, vendo o meio ambiente sendo agredido, entramos nesse meio também de ajudar, contribuir com a preservação do mesmo, né, do meio ambiente. Então, o que ocorre? Aí nós fizemos esse trabalho, já vem vindo.